Você às vezes se sente um pouco perdido no meio da sua leitura, ou fecha um livro e não se lembra de metade do que leu. Ou você não passa por essas situações, mas apenas gostaria de receber algumas estratégias para aproveitar cada vez mais as suas leituras. Então fica aqui, porque esse vídeo é para você. Eu sou a Renata, sejam bem-vindos ao 15 Dias para Ler e hoje nós vamos conversar sobre algumas estratégias para ler melhor. Bom, primeiro vamos definir aqui o que é ler melhor, né? Não é ler mais e não é exatamente ler mais rápido, e sim aproveitar cada livro. O que é que você espera dessa leitura? Você quer absorver informações, reter conhecimento? Você quer fazer correlações com outras leituras? Você busca apenas diversão, busca apenas crescimento interno, crescimento interior, não necessariamente um incremento de informações? Então, já ficou claro que nós vamos trabalhar aqui com estratégias adequadas a cada tipo de leitura. Este vídeo não é sobre como ler mais livros, sobre como ler mais rápido e nem sobre como criar o hábito da leitura. A propósito, como criar o hábito de ler foi o tema do primeiro vídeo aqui do canal. Então, caso você não tenha visto esse vídeo ainda, quando esse aqui acabar, você volta lá e assiste o primeiro vídeo que eu postei aqui no canal. Já adianto que assistam em velocidade 1,5, porque eu estava falando bem devagar nesse dia. Bom, então o primeiro passo para pensar como você vai aproveitar melhor aquela leitura é pensar por que você está lendo aquele livro. Nem todas as nossas leituras são extremamente edificantes, nem todas são para reter conhecimento, algumas são por elevação espiritual, moral ou crescimento pessoal. Outras são para diversão e outras são leituras obrigatórias. Nós não necessariamente lemos tudo o que nós queremos. Algumas leituras são necessárias. E eu separei esse vídeo, então, nessas três categorias que eu acabei de mencionar, para mostrar estratégias mais adequadas, ou melhor, as estratégias que eu uso em cada uma delas. Eu vou começar pelas mais simples, que são as leituras mais curtas que eu faço. E vou crescendo aqui em nível de dificuldade. A primeira categoria de leitura que eu separei aqui para conversar com vocês foi a leitura meditativa ou contemplativa, como você preferir. Entram aqui os livros que são religiosos, de autoajuda, de gurus que você admira, pessoas que você admira de forma geral e que vão te ensinar algo. Qual é a palavra-chave aqui? Sentir. Não é um livro que você vai reter informações para uso de forma lógica. São informações que você vai usar como seu alimento interior, como algo para te impulsionar como ser humano. A ideia é ler e colocar em prática o que leu, é ler e meditar sobre aquilo. Então, como que eu leio e como é que eu convido vocês a lerem também esse tipo de livro, se fizer parte da sua rotina, né? Às vezes nem faz. Não tem problema algum nisso. Leia um trecho pequeno, de preferência pela manhã, medite sobre ele, pense sobre ele ao longo do dia. Você conseguiu colocar em prática o que você leu ou você vai conseguir colocar em prática? Coloque. E então, só depois é que você continua essa leitura. A ideia aqui não é simplesmente ler por ler, é ler para pôr em prática, né? Seja no nosso dia a dia, seja internalizando aquele conhecimento. Dá para fazer anotação aqui? Gente, claro que dá. De tudo que eu vou falar aqui, vocês podem fazer o que vocês quiserem. Mas eu considero que um bom aproveitamento desse tipo de leitura é coloque em prática aquilo que você leu. São livros para vida, não livros para mera leitura. Segunda categoria de livros, que é disparado a categoria predominante dentre as minhas leituras, é a recreativa, que inclui desde aquele livro divertidíssimo que você pegou apenas para passar um tempo, até aquele grande clássico sobre o qual você tem grandes expectativas, ou aquele livro de não ficção com o qual você espera aprender algo. A palavra-chave aqui é escolha. O que é que você quer dessa leitura? Você pode muito bem pegar um livro e apenas querer se divertir com ele. É só um passatempo. Você vai pegar o livro, ler, esvaziar sua mente, que é a sua ideia, ter o seu momento de lazer, de diversão e guardar o livro. Pronto, tá tudo certo. Mas se você quiser, de alguma forma, se aprofundar nessas leituras recreativas, eu tenho cinco principais estratégias aqui
para comentar com vocês. São só essas? Não, mas eu acredito que essas sejam as principais para aproveitar mais essa leitura que a gente faz por vontade própria. A primeira e a segunda caminham juntas. A primeira delas é: leia sobre a vida do autor. E a segunda é: leia, entenda qual é o contexto histórico, político, social da época do lançamento deste livro. Quando eu falo sobre isso, sobre ler sobre a vida do autor e sobre o contexto histórico da época, eu não estou falando para você pegar uma biografia do autor e ler de cabo a rabo e se debruçar sobre a vida dele. Não é isso. É uma pesquisa rápida. Vai lá na Wikipédia e olha quando que o autor nasceu, quando que ele morreu, se é que já morreu, onde principalmente ele nasceu, onde ele viveu, para onde se mudou, o que é que estava acontecendo no mundo enquanto este autor viveu. E como é que estava o mundo, especialmente o lugar onde o autor morava, quando essa obra foi lançada? Por quê? Eu acredito que você entender o contexto histórico, social, político do autor e do lançamento da obra ajuda a compreender melhor as entrelinhas de cada história. Eu acredito que o melhor exemplo que eu possa dar aqui, como autor e como uma vasta obra que reflete nitidamente os posicionamentos dele, é o José Saramago. Você pode simplesmente abrir um livro dele e ler, sem saber nada sobre o que ele pensava da vida, quem era José Saramago, como é que estava Portugal, qual era a relação dele com Portugal. Claro que pode, porque o livro é bom, o enredo é muito bem escrito. Mas, se você souber quais são os posicionamentos do autor, o que é que ele combatia, em que ele acreditava, qual era a relação dele com o Estado, com o comunismo, com a igreja, você aproveita muito mais as entrelinhas daquele livro. Então você consegue ter um aprofundamento maior sobre o que aquela história quer dizer. Você não fica mais preso só no enredo, você está degraus acima de uma leitura meramente textual. A terceira é a mais comum, a mais falada, mas não necessariamente a mais simples, que é fazer anotações. Quais anotações? Depende do tipo de livro que você tem em mãos e do que você quer extrair dele. Eu acredito que a forma mais fácil de você marcar informações a respeito de um livro é usando esses marcadores aqui, né? Esses adesivinhos. Você simplesmente cola ali nas páginas em que você quer destacar algo, seja uma citação que você achou bonita, um trecho importante do livro, um momento muito eletrizante, você veja ali o que você quer marcar. É simplesmente colocar um adesivinho e pronto. Aí nós partimos para as anotações, de fato, as anotações escritas. Você pode tanto fazer anotações no correr do livro mesmo, destaca ali algum nome importante, uma passagem crucial, ou conversa com o livro, anota o que é que você acha do que está acontecendo ali, faça correlações com outros livros que você já leu, com ideias que você sabe que podem ter influenciado aquele autor. Claro que essas anotações você vai fazer nos seus livros e não nos livros emprestados. Especialmente se esses livros forem de biblioteca, tá? Não vamos rabiscar material alheio. A menos que o dono do livro te disse, risque à vontade. Aí é outra história, mas é meio difícil isso acontecer. Além dessas anotações no próprio livro, você pode também fazer anotações fora dele. E eu sou muito adepta disso. Eu conheço pessoas que têm uns cadernos de leitura fantásticos. E eu não sou uma delas. Mas o que é que essas pessoas fazem que eu acho tão admirável e que talvez sirva para você? Essas pessoas separam um caderno e colocam lá nome do autor, livro, às vezes data, né, de quando começaram a ler, e anotam ali todas as suas impressões sobre a leitura. Se estão gostando, se não estão, quais são os personagens. Não é para fazer um resumo, não é uma coisa, não é uma redação que você vai entregar para alguém. Coloque ali as anotações que fazem sentido para você, tanto em texto corrido quanto em tópico, como você achar melhor, mas de uma forma simples, né? Não é para ritualizar a leitura. Eu prefiro fazer este mesmo tipo de anotação em folhas soltas de caderno. Por quê? Porque depois que eu termino o livro, eu pego aquela anotação e eu deixo aqui mesmo no próprio livro. Caiu na hora que eu peguei o livro, mas enfim, tinha uma folha aqui com as minhas anotações sobre essa obra.
Por que eu faço isso? Porque eu acho melhor deixar a anotação junto com o próprio livro. Eu acho muito complicado pegar o livro aqui, aí achar o caderno e passar a página. Nossa, mas quando foi que eu li esse livro para achar as respectivas anotações? Mas é uma questão de gosto. Se para você faz mais sentido manter as anotações todas juntas, mantenha. E tem também a galera do digital, né, que gosta de fazer anotações nos blocos de notas e aplicativos para essa finalidade. Tem também o próprio Scoob, né? Eu gosto muito do Scoob, uso, mas eu dificilmente deixo lá as minhas impressões de leitura. Mas fica aí a dica, se você não gosta do papel, baixa o Scoob, começa a usar e coloca ali as suas anotações ao longo da leitura. Sem spoiler, tá? Para não atrapalhar a leitura do coleguinha. Um outro tipo de anotação que você pode fazer é uma linha do tempo para quando você está lendo um livro ou uma saga que se passa num intervalo temporal muito grande. Então você marca ali quando o livro começa, anota os acontecimentos principais do livro. Não vai anotar em muito detalhe, porque senão você vai ficar com uma linha quilométrica, mas anote os fatos principais para que você tenha referência de datas, por exemplo, especialmente se for uma ficção histórica. O que é que está acontecendo no livro que também aconteceu na vida real, né? Eu, particularmente, gosto muito de ficção histórica, então vira e mexe eu tenho que fazer esse tipo de coisa. Outro tipo de anotação é lista de personagens. Especialmente se você estiver lendo o livro russo, porque a pessoa tem um nome, mas ela também é chamada pelo sobrenome. Aí tem um apelido da família, tem o apelido dos amigos e tem a forma como ela é chamada no trabalho. E aí tem a forma como não sei quem o chama, e aí tem um apelido pejorativo também, que foi dado por um outro grupo de pessoas. E aí você tem ali um livro, por exemplo, com cinco personagens e 40 nomes, porque cada um é chamado de um jeito. Então faça lá a anotação, olha, fulano também é chamado de fulano, beltrano, ciclano, e vai mantendo ali a sua organização dos muitos nomes dos personagens. Pode acontecer também que esses personagens estejam em famílias, então você faça árvores genealógicas. Fulano e ciclano são pais desses três aqui, que também se casaram e tiveram esses aqui, então você tem uma visão mais global sobre quem é cada um na fila do pão. Eu peguei um livro aqui que é um bom representante desses tipos de anotação, o Guerra e Paz. Por quê? Porque ele tem os russos e tem as pessoas aqui que têm os apelidos, né? Alguns não tão carinhosos assim. Temos a linha do tempo, porque ele se passa num período considerável de tempo e é entremeado por guerra. E temos também a necessidade de identificar quem é quem em cada família. Então, é um bom livro para se usar lista de personagens, linha do tempo e árvore genealógica. Bom, recapitulando até agora sobre as leituras recreativas, eu comentei sobre pesquisar rapidamente sobre a vida do autor, o momento histórico de lançamento do livro e sobre as anotações. Quarta dica que eu tenho a dar aqui para vocês é reler as suas anotações. Você não está anotando para exercitar a sua caligrafia, e sim para retomar esses escritos. Então, se for uma obra de ficção, a partir dessas anotações iniciais, você consegue ver de que forma que o autor está conduzindo o seu livro para um final. E se for um livro de não ficção, mais importante ainda é que você retome essas anotações, porque esses livros seguem uma ordem lógica. Parte-se de algumas premissas para se chegar a alguma conclusão. Se você retoma essas premissas, você consegue acompanhar melhor o raciocínio até a conclusão em que o autor está chegando. Então, isso ajuda não só a te fixar melhor as informações iniciais, como compreender para onde tudo aquilo ali está caminhando. E a última estratégia é: faça pausas na sua leitura. Dá para pegar um livro e ler de cabo a rabo? Dá, e eu adoro, faço isso de vez em quando. Mas não quando eu quero reter algum tipo de informação ou quando eu quero pensar sobre aquela leitura. Por quê? Uma das funções da leitura é desenvolver o nosso senso crítico. É muito mais fácil você fazer esse tipo de exercício com a leitura pausada, porque às vezes nós estamos tão envolvidos pelo que está escrito ali que nós simplesmente vamos tomando tudo como verdade, como aceitável, como crível. E não, às vezes a gente precisa parar aquela leitura e pensar, pô, mas será que isso aqui faz sentido? Será que o autor não deixou passar esse detalhe aqui? Essa história realmente está bem amarrada? Ou se for um livro de não ficção, mais uma vez? Mas será que este dado realmente leva àquele? São coisas que a gente faz enquanto não está lendo.
Então, fazer essas pausas na leitura é importante para que a gente assimile o que leu e crie algum tipo de expectativa ou de teoria sobre o que vai ler. E o que é que eu faço nessas pausas das leituras? Leio outra coisa. Por isso que eu estou sempre lendo mais de um livro ao mesmo tempo. Às vezes eu pauso a leitura do livro A, leio um trechinho do livro B, pauso o livro B, volto para o A, eu pego um terceiro e vou. Dessa forma eu consigo me manter sempre lendo, que é algo que eu faço por prazer, mas eu não comprometo o entendimento, a compreensão de livros que são mais difíceis ou de livros que nem são tão difíceis assim, mas dos quais eu quero ter uma experiência mais lenta de leitura. Agora chegamos nelas, às leituras obrigatórias, aquelas sobre as quais nós não temos escolha. Sejam leituras feitas para o trabalho ou para algum tipo de estudo, normalmente essas leituras vêm acompanhadas de um prazo. Qual que é o perigo maior aqui? Quando o seu prazo é muito grande e aí você deixa o livro de lado para ler só quando o prazo estiver terminando. Isso é um perigo, porque normalmente o desespero é inimigo da assimilação, que é justamente a palavra-chave aqui para este tipo de leitura, assimilação. Existem dados ali com os quais você precisa lidar para executar aí bem o seu trabalho ou para chegar a alguma conclusão no seu estudo. O primeiro conselho que eu tenho a oferecer aqui é estabelecer metas diárias de leitura, de forma que você consiga terminar esse livro antes do prazo estabelecido. Então, o livro tem 200 páginas e você tem 6 meses para ler. Não vai pegar o livro de 200 páginas e deixar lá para os últimos dias. Já lê agora. Adianta ali que sejam 20 páginas por dia, porque certamente você tem outros afazeres na vida, e já faça de imediato as anotações pertinentes, sobre as quais já falaremos a seguir. Porque senão, especialmente se você estiver na faculdade ou numa pós-graduação, você vai receber outras tarefas e elas vão se acumular. E isso é horrível, é desesperador quando você tem um monte de leitura para fazer e não consegue concluir nenhum. Segundo, quando você faz essa leitura com algum tempo, você tem como perguntar para o seu professor, para o seu orientador, para o seu chefe, se for uma leitura do trabalho, itens a serem esclarecidos. É natural que, se for um assunto novo, você tenha dúvidas sobre ele e que você precise saná-las de alguma forma. Aí você pode me dizer: não, mas não tem como perguntar para alguém. Me passaram essa atividade aqui porque eu preciso me virar. Ok? Ainda que você tenha que se virar, você vai precisar de tempo para essas informações adicionais. Então, esse próximo conselho que eu dou agora vale para duas situações. Tanto a situação em que você já teve dúvidas sobre a sua leitura e precisa de uma informação adicional, quanto para aquele caso desesperador e que a gente pega um livro e parece que está escrito em grego, porque nós não temos noção alguma sobre o assunto. Pegue um livro mais simples sobre aquele assunto para uma leitura preliminar, vamos chamar assim. Isso vai fazer com que você retome dados perdidos ali na sua memória ou que você tenha conhecimentos elementares que vão embasar melhor essa leitura mais avançada que você tem pela frente. E aí você pode me dizer: mas eu não tenho tempo de ler um livro complementar, ok? Você vai buscar um podcast, um vídeo, o que quer que seja, algum outro material que te dê o embasamento necessário para melhor compreensão do tema ali da sua leitura obrigatória. O que importa não é o meio pelo qual você vai se informar, e sim que você consiga elementos que te ajudem a alicerçar aquele conhecimento e que você consiga ler aquele livro e se aprofundar no que ele está explicando. Cada área do conhecimento tem as suas peculiaridades no tratamento e apresentação dos dados. Vale aqui para as anotações das leituras obrigatórias, aquela lista de estratégias que eu já mostrei para as leituras recreativas. Elas são aplicáveis aqui também. Mas nós podemos, pensar aqui em algumas outras estratégias que sejam mais úteis de acordo com o tipo de informação que você tem. Por quê? Porque o intuito é fazer com que a informação fique o mais visível possível. Quanto menos palavras você precisar para acessar os dados, melhor torna a sua vida, né? Se você tem um gráfico, é muito mais fácil de visualizar uma informação do que se você tem aqueles mesmos dados apenas em texto corrido. Então, de acordo com a sua área,
com os dados que você tem e com o resultado em que você quer chegar, você vai fazer algum tipo de anotação específica. Você tem números que se correlacionam, então você vai colocar esses números numa tabela e a partir dali derivar para um gráfico. Ou você pode, por exemplo, precisar estruturar etapas, passos, seja da fabricação de um produto, seja, no caso do que eu estudei, da elaboração de uma lei, né, o processo legislativo. São etapas que precisam ser mencionadas com as respectivas possibilidades. Então, eu comecei um procedimento determinado, passei para uma segunda etapa. Nesta etapa, podem acontecer três variáveis. Puxa ali as três variáveis, e o que é que se espera que se faça após cada uma delas? E vai ampliando. O fluxograma, na minha opinião, é uma das melhores invenções, uma das melhores técnicas para se visualizar um conjunto de imagens. Pode ser, por exemplo, que você precise estudar a incidência de um determinado acontecimento em um lugar específico. Então, você vai precisar de um mapa daquele lugar para fazer as anotações dos seus dados. E aí você tem uma amostra visual do que você está trabalhando. Em relação às leituras obrigatórias, existem muitas outras informações que poderiam ser inseridas aqui dentro de técnicas de estudo mesmo, mas o vídeo ficaria muito longo. Eu acho que para um vídeo com um apanhado geral, que era o meu propósito aqui, esses conselhos, essas estratégias já estão de bom tamanho. Sempre que eu converso sobre livros e eu comento sobre leituras que eu fiz há muito tempo atrás e das quais eu tenho uma boa lembrança ainda, as pessoas comentam, nossa, mas como é que você lembra de tudo isso? Nossa, memória boa, hein? É memória boa. É tudo isso que eu falei até agora. São essas estratégias que me fazem ler melhor, prestar atenção no que eu estou lendo e reter as informações do que eu quero reter. Como eu disse lá nas leituras recreativas, não é tudo, né, gente? Tem coisa que eu simplesmente quero ler para passar meu tempo, desocupar minha cabeça e tá tudo certo. Ninguém precisa lembrar de tudo que lê, mas você precisa ter meios para lembrar daquilo que você quer lembrar. E eu espero que com esse vídeo eu tenha contribuído de alguma forma para que você tenha um melhor aproveitamento das suas leituras, tanto as opcionais quanto as leituras obrigatórias. Se você gostou desse vídeo, não esquece de curtir. Nós nos vemos nos próximos vídeos. Até mais!